Boker Tov Lekulam. Hoje, Yom Rishon, domingo, Aharei Shabbat, Kodesh, depois de um Shabbat tão especial, para Shabbat Halotecha, fica uma mensagem para nós. O que podemos aprender desta Parashá, que se refere ao ato de acender a menorá, acender o candelabro, acender as luzes. Muito interessante no primeiro momento. Existem outros assuntos tão especiais. O outro se refere a não fazer Lashon Hará, nem hoje, nem nunca. A Lashon Hará, assim como traz nosso mestre, né, temos aqui, muito bonito, um Kitsur de Hafetz Haim sobre a Omeda Midei. Todos os dias se pode te dar um pouco de como não fazer, como não se conectar a Lashon Hará. Então, a Lashon Hará é algo tão sério que ela danifica, ela acaba danificando, tem 3 pessoas no mínimo: quem conta, quem escuta e quem está do lado participando. Não escuta, não conta, mas ele está sendo danificado, e até uma 4ª pessoa, que é daquela que estão sendo contado essa Lashon Hará. O mais importante não é fazer Lashon Hará, o mais importante é saber como preservar o verbo, algo tão importante. E, Berloterra, a importância de preservar as luzes, acender as luzes que há em cada um.